Seja muito bem-vindo. Essa é mais uma live da série A Rede, onde eu vou trazer para vocês perspectivas clínicas associadas com o zumbido, o bruxismo, tá? E para quem não me conhece, eu sou Randy Marcos, fisioterapeuta, criador da metodologia Desvendando a DTM. Uma metodologia onde eu ensino como eliminar a dor do seu paciente de ATM já no primeiro atendimento e você conseguir lotar a sua agenda, se tornando expert em ATM. E no episódio de hoje eu vou falar dentro do bruxismo, por que não tratar a musculatura masseter. Dentro do principal conceito, vamos trazer uma perspectiva aqui. Quando a gente fala sobre bruxismo, tá? Quando nós falamos sobre bruxismo, ele é dado dentro do processo como um aumento de atividade dos músculos elevadores da mandíbula. Ou seja, o bruxismo ele tem um conceito básico associado ao aumento de atividade dos elevadores da mandíbula. E esse processo de aumento de atividade dos elevadores da mandíbula, ele leva a surgimento de sintomas. Sintomas como apertamento, ranger de dentes, quebras de dentes, desgastes, alterações importantíssimas. E o que é que as pessoas mais confundem dentro desse processo? Para você aprender a eliminar a dor do seu paciente com bruxismo já no primeiro atendimento e de forma rápida, você tem que entender que desculpa, pessoal. Você tem que entender, se você quer eliminar a dor do seu paciente em bruxismo da forma rápida, você tem que entender que existem algumas possibilidades, que são os dentes que estão aqui, que vão entrar em desgaste, e ele entra literalmente dentro de um processo de descarga de peso aqui, certo? Entra num processo de descarga, de comprometimento nessa região. Deixa eu só melhorar isso aqui. Só melhorar isso aqui. Pronto, ficou melhor. E dentro desse processo, o que é que você precisa entender? Que a ativação dos músculos elevadores da mandíbula vão gerar algumas consequências. O apertamento vão levar o desgaste dessas estruturas e vão levar até futuras fraturas e trigger points intensos dentro da musculatura mastigatória. Mas qual é o detalhe que as pessoas confundem muito e que eu quero que você não confunda, porque eu quero que você aprenda a eliminar a dor do seu paciente de bruxismo já no primeiro atendimento de forma consistente, que é que essa musculatura em hábito parafuncional. O que é o hábito parafuncional? São hábitos que estão associados com estímulos funcionais, como se fossem estímulos funcionais paralelo, como se fossem estímulos funcionais, porém fora da atuação fisiológica, fora da atuação funcional. E dentro desse processo, a repetição, a ativação intensa dessas estruturas leva a comprometimento. Entenda uma coisa, se eu tenho um músculo, e esse músculo é muito ativado, o que é que vai acontecer? Queda de nutrientes, queda de resistência e aumento de fadiga. O aumento da fadiga vai gerar dores, comprometimentos, fadiga literalmente. E dentro desse processo, o que é que acontece? Você tem uma tendência de colocar isso daqui como se fosse uma causa,
como se fosse a zona que deve ser tratada. Então, quando você tem um paciente de bruxismo, e esse paciente do bruxismo cursa com dores, tensões, trigger points na musculatura, que são estruturas capazes de gerar dores irradiadas, dores difusas ao ser tocadas, por exemplo, você tem uma tendência de querer tratar esse bruxismo, essa consequência muscular, liberando o local da dor. E isso eu até lhe entendo, porque eu também passei por isso e eu errei muito com isso com os meus pacientes, que era o seguinte: eu recebi uma vez um jovem, um advogado, que no período das eleições, agora de 2020, ele trabalha com direito eleitoral. E ele estava tão sobrecarregado que o masseter dele, a musculatura, toda existia uma pressão no ouvido, existia um peso nessa região. E esse peso, essa pressão no ouvido que ele estava, levava literalmente ele a ficar massageando, a ficar colocando compressa. O rosto dele era todo manchado de tanta compressa. Vocês, quem já teve esse tipo de paciente, coloca aí nos comentários. Ele tinha essa estrutura muscular toda queimada, toda marcada, vermelha e permeada, de tanto que ele tinha de dores e tensões musculares. Isso era a forma que ele tinha de cuidar, tá? Mas qual é o detalhe disso tudo? Se você, como profissional, quer ter acesso a conhecimentos para eliminar a dor e o sintoma do seu paciente de forma rápida, você tem que entender que pessoas vivem em estresse, porém, tem pessoas que recebem o mesmo estresse e não têm o mesmo sintoma. E qual é a diferença disso? Foi exatamente a reflexão que eu trouxe com esse tipo de paciente. A reflexão que eu trouxe com ele foi tentar entender o que era que estava gerando a tensão muscular exacerbada, o que era que estava gerando uma nutrição em deficiência, uma resistência mais fraca e uma fadiga maior. E dentro desse processo, nós temos algumas conexões associadas com o sistema neurofisiológico mastigatório, que é onde você precisa entrar. E eu cheguei nessa conclusão para até ajudar a tirar as dores dos meus pacientes, para até conseguir eliminar e ensinar como você eliminar essa questão do zumbi do seu paciente, justamente adentrando na causa, adentrando em quem manda. Porque quando o músculo está com muitas tensões e desequilíbrios, você tem que entender que o músculo ele é um pau mandado da necessidade do corpo. Ele é uma necessidade vigente do corpo naquela hora. Então, se o músculo está com a necessidade parafuncional de ativar, para você eliminar a dor do seu paciente de ATM, já no primeiro atendimento, você precisa ter esse músculo conectado com as principais funções dele. Quem controla essas funções? No caso, o bruxismo tem relação com os músculos principais, elevadores da mandíbula. Quem são? Nós temos masseter, nós temos pterigoideu medial e nós temos o temporal. Esses três músculos são elevadores da mandíbula e ficam hiperativados. Dentro desse processo, eu tenho possibilidade de tensão e trigger point em todo o trajeto do masseter. Paralelo a ele, o trajeto de forma interna, o trajeto do pterigoideu medial e, nessa região superior, o trajeto do temporal. Qual é a relação íntima entre eles? Porque é importante você entendê-los. E aí eu vou trazer para cá. Ó. Vou trazer para cá agora para você. Qual a principal relação entre eles? Eles têm especificamente a inervação associada com o trigêmeo, o
o quinto par de nervo craniano. Esse quinto par de nervo craniano, o trigêmeo, ele vai literalmente estar associado ao controle fisiológico, aquilo que o seu sistema muscular vai agir. Se eu tenho um sistema muscular dentro do bruxismo que está hiperativado, os músculos elevadores, eu tenho possivelmente que verificar quais são as suas relações com o trigêmeo. E por que entender o trigêmeo é tão importante para entender a relação do masseter, essas tensões musculares? Porque simplesmente nós estamos acostumados a tratar quem é vítima como causa, a tratar quem é vítima como algo que está ali denegrindo, acabando, responsável direto. Isso a gente pode ver tranquilamente na sociedade. Quando você tem muitas pessoas, pais de família, vários, N casos de assaltantes, traficantes, de crianças que entram no mundo do crime. Ora, será que essas crianças que entram no mundo do crime, elas são causa verdadeira de problemas? Essas crianças que entram no mundo do crime, entram no mundo da droga, do tráfico, que começam a fazer roubos, furtos pequenos, que começam a ficar como um aviãozinho nas comunidades de drogas. Será que essa criança ela é vítima ou ela é causa? Fazendo um paralelo com as relações da ATM e do bruxismo, é isso que você faz com o masseter. Você pega o masseter e coloca ele na função daquela criança que virou um aviãozinho, que virou produto do tráfico. E quando você corta essa mentalidade, você começa a entender que, poxa, eu estou errando isso. E é importante que eu aprenda o que é que está levando o meu masseter a ficar hiperativado. O que é que está fazendo com que meus músculos mastigatórios fiquem hiperativados. E isso é que é o importante, é entender como essa questão pode ser controlada. E aí é onde você entra no trigêmeo. Por isso é importante você questionar, você buscar as ações trigeminais e o seu contexto funcional para eliminar a dor e o sofrimento do seu paciente ATM já no primeiro atendimento. Por quê? Porque quando a gente trabalha com o bruxismo, com o trigêmeo, a gente trabalha com estímulos neurofisiológicos. E estímulos neurofisiológicos são essenciais para a gente trabalhar na causa base para eliminar a dor do seu paciente. Até porque o paciente ele fica bem, se mantém bem, e as tensões musculares, os comprometimentos, eles vão aumentando. Eles vão aumentando, vão levando você a uma perspectiva de aumento de sintoma. E aí, é esse detalhe que não lhe contam, é esse detalhe que não lhe falam na faculdade para você eliminar a dor do seu paciente de ATM já no primeiro atendimento. É que o hábito parafuncional dessa musculatura, está relacionado diretamente a questões neurofisiológicas. E você precisa investir tempo nisso, porque senão pontos de performance começam a ser degredidos. E aí eu vou trazer para você um ponto específico. O trigêmeo, ele possui 4 núcleos. 4 núcleos, certo? Desses 4 núcleos trigeminais, nós temos o mesencefálico, nós temos sensitivo principal, nós temos o motor e nós temos o espinhal. Ou seja, nós temos uma relação direta entre o motor, que é a hiperativação muscular, nós temos uma relação direta com o espinhal, que é a sensação de dor em zonas do bruxismo, e nós temos uma relação direta com também sensações de propriocepção, aqui ó, com o mesencefálico, e sensitivo principal, trabalhando com
sensações de tato, temperatura, pressão. Essa região espinhal é a região que se conecta com núcleos trigeminais a nível cervical. Uau! Uau! Trigêmeo a nível cervical para você poder tratar essas tensões mastigatórias. Então, quem está aprendendo muito aí, mete o dedo no coraçãozinho, para eu saber que vocês estão aprendendo. A galera do YouTube, Facebook, ó, aperta no joinha aí, aperta no like para eu saber se vocês estão entendendo, tá? O que é que eu quero com isso? É lhe falar que dores, o controle da dor do trigêmeo está associada com raízes cervicais. O controle da dor trigeminal está associado com raízes cervicais. E para você eliminar a dor do seu paciente de ATM, já no primeiro atendimento, e conseguir com isso impactar seu paciente, lotar sua agenda, é preciso que você avalie, contextualize a coluna cervical. É importante investir tempo nesse processo para quebrar o ciclo neurofisiológico disso. E qual o maior benefício? É exatamente você trabalhar na causa neurofisiológica de alguém que está com problemas mecânicos representando o problema neurofisiológico. Onde você tem o sistema músculo-esquelético representando, expondo um problema neurofisiológico. E aí é que está o detalhe, você só vai corrigir, só vai ter rapidez, só vai ter o benefício geral do seu tratamento se você integrar o sistema neurofisiológico. E qual é o detalhe aqui que não lhe ensinam? É que o sistema trigeminal tem relação direta com o sistema de controle simpático. Tem uma hiperativação associada com o sistema nervoso simpático. O sistema nervoso simpático faz com que tenha uma vasoconstrição, diminuição de circulação, diminuição de nutrição, hiperatividade e contratilidade exacerbada desses músculos. E essa contratilidade exacerbada desses músculos geram choques recorrentes, desgaste e apertamento. Tudo isso associado com o simpático ativado, estresse, ansiedade, de acordo com os estímulos do meio externo que você vive. Então, dentro dessa perspectiva clínica, para você evoluir, para você eliminar a dor do seu paciente ATM, já no primeiro atendimento, você precisa entender que a hiperativação, o hábito parafuncional dos músculos mastigatórios, tem relação direta com essa hiperatividade de músculos de fechamento, elevação da mandíbula, com o seu sistema trigeminal. E, consequentemente, esse sistema trigeminal precisa estar diretamente correlacionado com o controle simpático. E aqui, dentro do tronco encefálico, que fica aqui, e seus núcleos trigeminais seguem para dentro do crânio, nós temos uma estrutura chamada locus cerúleo. Se você for procurar o locus cerúleo, é uma estrutura específica que fala, que aborda, que trabalha com o controle de secreção, de formação da noradrenalina. Uau! E qual é o detalhe? Anatomicamente, ela está junto dos núcleos trigeminais. E por isso que afeta tanto. Por isso que compromete tanto. E dentro desse processo todo, né? Como fazer? Como entender? Que você precisa, de uma vez por todas, ter consciência que o bruxismo, o hábito parafuncional, o trigger point na musculatura masseter, ele é uma consequência de um desequilíbrio interno do corpo. Ele é uma consequência de uma necessidade fisiológica do corpo. E de nada vai adiantar se você colocar placa mio-relaxante. E de nada vai adiantar se você relaxar essa musculatura, porque todo o processo neurofisiológico já está instalado.
E você tem que partir para uma visão que ninguém ensina para você, que é uma visão de como combater essa estrutura neurofisiológica na base, na raiz. Combater a estrutura neurofisiológica de controle, de hiperativação dessa musculatura na raiz. Até porque, fisiologicamente, os músculos mastigatórios, assim como todos os outros músculos, bíceps, quadríceps, peitoral, todos eles têm uma demanda X, uma carga energética X. E essa carga muscular, essa carga energética X, está literalmente associada com a sua capacidade funcional. E essa sua capacidade funcional conecta, integra diretamente com a sua resistência. E quando eu tenho um trabalho em demasia devido à hiperatividade desse sistema estressor, esse sistema estressor vai fazer com que haja choque dessa região. Choque nessa estrutura, porque constantemente eu tenho uma força para cima, uma força ascendente que leva a mandíbula para em contato com a maxila, arcada inferior com a arcada superior. E dentro desse processo, avaliar, diagnosticar, entrar profundamente dentro da neurofisiologia que controla o sistema massetérico, o sistema mastigatório, está diretamente na causa desses pontos. E ou você entra num processo de entendimento de causa do problema do seu paciente, ou ele vai continuar com dores. Placas, dry needle, agulhamento a seco, tudo é para controlar consequência, é para controlar sintoma. A Randy pode fazer, se tu só sabe isso, é o jeito. É uma pena, porque o mercado está cheio de pessoas que só sabem fazer isso, que não sabem trabalhar na mobilização neurofisiológica, que não sabem entender essa causa base neurofisiológica. E é isso exatamente que eu ensino aos meus alunos, que existem técnicas específicas, existem procedimentos específicos dentro do processo neurofisiológico, onde você consegue, sim, contextualizar, eliminar o sofrimento do seu paciente, porque você vai na causa, você corta o ciclo. E quando você entende a causa, corta o ciclo, você quebra o circuito neuronal. O que é que acontece de fato? É que quando você trata o sintoma, toda a corrente elétrica internamente do seu corpo, ela se mantém. Consequentemente, muito mais fácil o sintoma volta. Quando você corta a neurofisiologia, isso demora um pouco mais. É necessário toda a ansiedade do meio, tudo que tiver externamente, entre no corpo do paciente, novamente, ative toda a cadeia para poder esse bruxismo voltar. Tá claro para vocês, gente? Coloca aí. Hashtag tá claro. Coloca aí nos comentários. Galera que está assistindo, coloca aí nos comentários. Porque é exatamente sobre isso. É exatamente sobre isso. É para trazer para você essa clareza. Que enquanto você não perceber isso, você vai continuar enxugando o gelo. E eu não quero que você seja daquele profissional que enxuga gelo. Eu não quero que você seja daquele profissional que o paciente chega até você e diz: ah, doutor, eu ainda estou com a mesma dor, eu ainda estou com a mesma queixa. Não, você não pode entrar nesse nicho, nesse processo. E aí, diante de um caso específico, qual a sequência específica que seria interessante da gente agir, tá? Então, qual seria uma sequência interessante dentro desse processo? O que é que acontece? O que é que chega para a gente? Chega para a gente o quê? Aqui a gente tem um músculo hiperativado,
E esse músculo associado com a hiperativação mastigatória e comprometimento. Essa hiperativação mastigatória, esse comprometimento, fica com o ciclo retroalimentando. Fica assim, ó. Um estimula um, outro estimula outro. Por quê? Porque quando chega nessa região, eu tenho terminações nervosas aqui. Terminações nervosas aqui. Que geram mensagens para cima, que geram estímulos para cima, que geram comprometimentos nesse sistema. E tudo isso aqui está relacionado com o sistema central. E esse sistema central é exatamente quem manda. Que quando eu tenho esse sistema central recebendo agressões externas, diante do contexto que o bruxismo está instalado, com a estresse, ansiedade, ou eu quebro, de fato, esse sistema, ou tratar isso daqui com placas, com agulhamento seco, massagem, compressa, vai ativar nisso daqui, mantendo minha estrutura com o sistema neurofisiológico ativo. Por isso que o paciente não evolui com o tratamento normal. Por isso que o paciente não evolui dentro dessa perspectiva. Pode ser motivo de outra live, pode ser motivo de outra reflexão mais na frente, a gente falar um pouco sobre as questões neurofisiológicas mais profundas, as questões de sistema nervoso autônomo, simpático, parasimpático, a gente pode falar. Inclusive, quando eu acabar esse conteúdo aqui, eu vou abrir uma caixinha de perguntas nos meus stories e você bota opções. O que mais sobre você quer saber? Sobre bruxismo ou sobre outro tipo de patologia dos seus pacientes para você conseguir receber todo o processo de orientação para eliminar a dor do seu paciente de ATM já no primeiro atendimento. Porque quando você tem esse ciclo e não quebra, você mantém essa retroalimentação para o sistema nervoso central, cronificando. E ao ter estímulos crônicos, você tem a manutenção neurofisiológica do quadro clínico do paciente. Tá claro aí para vocês, gente? E é sobre isso, sobre você ter essa consciência. E eu me incomodo quando eu sei que existem possibilidades claras para você eliminar a dor do seu paciente em bruxismo, para você eliminar o sofrimento do bruxismo do seu paciente, e você não entende o quanto é importante para você investir tempo em contextualizar, em entender o que é que está fazendo esse músculo estar aí gritando. O que é que está fazendo esse músculo entrar em sobrecarga. Então, exatamente por isso, pela alta quantidade de pessoas, de pacientes que estão dentro do consultório buscando e sendo tratado errado, que eu criei a metodologia Desvendando a DTM para trazer para você nessa perspectiva. E são relatos absurdos dos meus alunos. Se tiver aluno aí, fala aí como os resultados são incríveis, escríveis nos comentários. Porque é sobre entender causa e não sobre tratar a consequência. É sobre isso que eu queria falar. É sobre essa perspectiva. É sobre você entender que o masseter, ele é vítima dentro do processo mastigatório. Ele é vítima dentro da perspectiva clínica. E a partir daí, você precisa evoluir. Você precisa atingir um nível profissional para eliminar rapidamente o sofrimento do seu paciente. Beleza? Tchau, bom dia, vamos para cima, vamos trabalhar, vamos fazer a diferença na vida das pessoas. Quem aí está comprometido, coloca aí, hashtag, estou comprometido
comprometido. Comprometimento faz a diferença e você tem que levar isso para a vida das pessoas, levar isso para eliminar o sofrimento, transformar vidas, impactar vidas e com conhecimentos de verdade. Beleza? Deus abençoe a todos. Valeu!